especial, assim, vocês saírem, assim, buscar pessoas, like falar com elas, comunicarem algo. E eu penso que isso aí que vocês estão falando, sobre ter uma alimentação, fazer esporte, ter uma vida mais natural, para você chegar nesse tripé aí, não sei se é isso exatamente, mas para você chegar nesse ponto, você vai encontrar muitas barreiras. Eles limpam, mas sim por cima da planta, não jogando. Eu não sei, eu tive, mas a turma aí, eu conheço, não passa veneno para colher no limpo. Acabei de chegar, quem está acostumado não tem mais. A emoção já até baixou um pouco, mas olha esse lugar. Eu acho que aqui a gente vai realmente. The eagle looked clear through the brain tree. Empty he thought, save for me. Maybe I'll make this one my home. Consolidate the nests of the tiny. Raise a family of who might like me. Nossa, chegou uma aranha. Possível, né? Mas como nós somos veganos, nem aranha nem. Then something struck him, wings of bone. The sweet desires and soft thoughts. All gone. The eagle shrieked, I'm alone. Yeah. Well, it was time to flee the tree. The eagle snuck up on the wind. One talon at a time. What did he have to fear? All thoughts are prey to some beast. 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 Sweet desire and soft thoughts return to me.